Isso, a Milton vai ter 20 minutos. Isso, o Debit vai ter 20 minutos. Quem é Debit? É o Francisco? Não, não. É não, Debit ele é. O Danel. O Danel, isso. Ah, cadê ele? Então são 4 de 20 minutos? Não, não, são 3 de 20 minutos. Esse não? Conselho é 20 minutos para os dois. Não, o Thiago ele vai ler esse texto todinho. Você não vai ter aquela apresentação de diretor que está tendo? É isso aqui, é tudo que está aqui antes. Ele vai apresentar tudo isso, parará, nananá. Isso aqui é a abertura. Ah. Abertura da ah, tem a apresentação dele também. A apresentação dele é a primeira. Aí ele vai chamar o técnico também. Quem é o David? É o David. David, tá aí. Tá. Maria, por quê? É referente à série. Ele é da sem H. Ah, você? Ah, tem. Não, foi o Pedro agora. Eu Tiago, você não fez a apresentação? Dá uma olhada, a primeira coisa. Então, mas não tem. Apresentação, nunca vi essa apresentação. Ah,
Mas eu quero ver. Ela tá achando que eu tenho essa desenvoltura toda. Eu não entendi essa questão que eu escola aqui. Ela está em 30º ranking do Brasil, 3ª no Centro-Oeste. Terceira é a última, né? Centro-Oeste, 3ª é a última. É a última. Mas é porque a gente distribuía isso, só que aí o Alex pediu para tirar porque ia arregaçar. Terceira é melhor. Terceiro menos pior. Mas assim, o copo meio cheio. É a terceira da rechaça. Era como não era no começo era assim, não era? Não, meu filho, que você vai de 5 segundos, vai ter que botar número. Não, estuda muito. Não, você tem que ir na vida.
Cadê as meninas que vem sempre? A Tatinha foi embora. A Paula e a Mona Lisa estão aí. Quem era a Sofia? Acho que é só ela. É. Só essa que é nova aí. Essa é nova. E a outra que tá lá na frente. É, tem duas. Boa tarde. Senhoras e senhores, eu declaro aberta a reunião presencial da audiência pública número 49 de 2016. A Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, tem a satisfação de recebê-los para participarem dessa audiência pública, que tem como objetivo obter subsídios para o aprimoramento da proposta referente à quarta revisão tarifária periódica da Companhia Energética de Brasília, a SEB, a vigorar a partir de 26 de outubro de 2016. E a definição dos correspondentes limites dos indicadores de qualidade. A qualidade relativa à duração das interrupções, que é o DEC, e a da frequência das interrupções no fornecimento de energia elétrica, que é o FEC, para o período de 2017 a 2021. Neste momento, eu convido a todos, para em posição de respeito, ouvirmos ao hino nacional. Thank you.
Desculpa, já é deveres, gente. Tá. A mesa diretora desta audiência pública é composta pelos seguintes membros: por mim, Thiago de Barros Correia, diretor da ANEEL e presidente desta audiência pública; pelo servidor Devete Lima Ferreira, especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária; e pelo servidor da ANEEL, Fernando Soares Ferreira, que é o secretário da audiência. A audiência pública está consignada em lei e representa o meio pelo qual a sociedade é consultada antes da elaboração ou alteração de regulamentos do setor elétrico. Para a diretoria da ANEEL, trata-se de um instrumento de apoio na tomada de decisões e, para a sociedade, é um ato de cidadania. Durante essa audiência pública, serão apresentados os resultados preliminares obtidos no processo de revisão tarifária. Coletaremos também as contribuições dos expositores, visando o aperfeiçoamento do processo. Esclareço que todas as apresentações e documentos entregues nesta reunião, bem como os que forem enviados à ANEEL por meio de nosso site ou via correio, serão analisados pela agência. O processo de revisão tarifária da SEB teve início em março de 2016, compreendendo, entre outras, as seguintes etapas: a apresentação pela concessionária das informações requeridas pela ANEEL, elaboração pela ANEEL da primeira proposta de revisão tarifária e a apresentação desta proposta ao Conselho de Consumidores e à concessionária, a manifestação do Conselho e da concessionária sobre a proposta elaborada pela ANEEL, a divulgação no site da ANEEL da audiência pública das notas técnicas com as propostas para revisão para os indicadores de qualidade e para a estrutura tarifária. As distribuidoras são avaliadas quanto a diversos aspectos do fornecimento de energia elétrica. Entre eles está a qualidade do serviço e do produto oferecido aos consumidores. A qualidade dos serviços prestados compreende a avaliação das interrupções no fornecimento de energia elétrica. Visando manter a qualidade na prestação do serviço público da distribuição, a ANEEL exige que as distribuidoras mantenham um padrão de continuidade e que, para tal, edita limites dos indicadores coletivos de continuidade, que é o DEC e o FEC. O DEC é o indicador que mede a duração e o FEC é a frequência com que as interrupções acontecem. Na unidade consumidora, considerando os universos de mês, trimestre e ano, o que permite que a agência avalie a continuidade da energia oferecida à população. Desde 2011, a ANEEL disponibiliza o ranking da continuidade do serviço, que visa comparar o desempenho de uma distribuidora em relação às demais empresas do país. O indicador de desempenho global de continuidade, que é uma média dos indicadores de DEC e FEC, incentiva a distribuidora a manter um bom desempenho atuando diretamente na imagem da empresa. Os dados referentes a 2015 já estão disponíveis no site da ANEEL. A seguir, vamos avaliar o nível de continuidade da SEB em relação aos limites das quatro concessionárias com mercado maior de 1 TWh na região centro-oeste. A Companhia Energética de Brasília ocupa a terceira posição no ranking de 2015. Considerando todas as da região do país, a concessionária ocupa o 30º lugar entre as 36 distribuidoras de energia elétrica com mercado maior do que 1 TWh. Na verdade, esse aqui já é o assunto da apresentação, né? O texto que está proposto aqui. Bem, depois se a gente puder passar, então, os primeiros slides. Então, esses são os dados, se os senhores me permitirem. Esses são os dados, então, de DEC e FEC, considerando o Brasil. Nas barras é o DEC e o FEC praticado, e na linha pontilhada é o limite estabelecido pela ANEEL. Uma informação importante é que o limite não é uma meta. O limite ele já é calculado, né, prevendo que é possível que a concessionária, a distribuidora, ofereça uma qualidade de serviço abaixo do limite. Agora, o que a gente verifica ao longo dos últimos anos é que a agência tem mantido uma trajetória dos limites de DEC-FEC decrescente. Significa que a agência tem sinalizado e exigido que as distribuidoras melhorem o desempenho em relação à qualidade do serviço. Na prática, o que a gente tem verificado é que as distribuidoras na média Brasil passaram a violar o limite de duração das interrupções. Então, a frequência das interrupções, que é a barrinha verde, um pouco amarelo ali no projetor,
as distribuidoras ainda não estão violando, considerando uma média global. Mas em relação à duração das interrupções, as distribuidoras têm violado. Então, diante dessa constatação, a ANEEL até elaborou um plano de resultados de acompanhamento das distribuidoras com pior desempenho, e não é com felicidade que a gente informa que a SEB faz parte das distribuidoras que estão monitoradas pelo plano de resultado, no sentido de trazer a duração das interrupções para dentro dos limites regulatórios estabelecidos. Isso envolve, de certa maneira, investimento em rede para permitir religamento automático, para reduzir a complexidade, a extensão da duração das interrupções, mas principalmente em OIM, com equipe de manutenção, com gestão, de modo a restabelecer o fornecimento de energia elétrica da maneira mais rápida. Quando a gente olha a relação da SEB em relação aos limites de indicadores, a gente verifica que desde o ano de 2011, a SEB já está violando os limites estabelecidos pela ANEEL, tanto em relação ao DEC quanto ao FEC. É importante salientar que houve uma piora nos anos de 10, 11 e 12, e a partir do ano de 2013 começa a ter uma trajetória decrescente nos indicadores verificados, mas ainda acima do limite da ANEEL, que também é decrescente. Então a distribuidora não tem conseguido alcançar. E aqui é aquela fala que eu já tinha dito, que no monitoramento das distribuidoras com mercado maior, no universo de 36, a SEB fica em 30º lugar, e quando a gente olha para a região centro-oeste, entre 4 distribuidoras, a SEB fica em 3º, o que não é uma posição muito boa, confortável, não tem, de maneira alguma, deixa a ANEEL confortável com essa situação. A ANEEL também elabora uma pesquisa de satisfação com os consumidores, que analisa diversos fatores, a gente publica ela anualmente, e é o IASC. E na pesquisa do IASC do ano de 2015, já publicada, os resultados da SEB ficaram na nota aqui de 2015, 57,03 para a média Brasil, e a nota da SEB ficou 58, muito próxima à média, um pouquinho acima. Mas, de novo, aqui tem uma piora na avaliação dos consumidores. Esse aqui é um índice composto por diversas componentes, que mede a satisfação geral, e a gente verifica que um dos quesitos que pesou bastante nesse universo aqui, além da frequência e duração das interrupções, foi também o preço da energia elétrica. A gente conviveu com um ano em que o aumento da tarifa foi bastante expressivo. Então, na 16ª edição da Pesquisa de Satisfação dos Consumidores Residenciais, em relação ao índice de satisfação, houve uma queda, comparando o ano de 2015 com o ano de 2014, da ordem de 12,71%. E com relação às reclamações tratadas na ouvidoria setorial da ANEEL, a interrupção de fornecimento foi o item de maior reclamação por parte dos consumidores. De 523 reclamações de interrupção que foram efetivamente tratadas pela ANEEL em 2015, diziam respeito a interrupções e foram consideradas procedentes. Em relação aos indicadores individuais de continuidade, quanto esses são transgredidos, a distribuidora deve compensar financeiramente o consumidor. A compensação deve ser automática e é paga em até 2 meses após a apuração do indicador. Então, a gente apresentou nesse slide aqui acima o DEC e o FEC global, né, por conjunto, e o global da distribuidora. Mas a ANEEL também avalia individualmente se cada consumidor teve ou não interrupção de energia elétrica. E para cada consumidor tem um limite relacionado com a duração da interrupção, a frequência e o tempo médio, né, verificado, a duração acumulada, o tempo médio que ficou demorou para ser religado. Esses indicadores estão na conta de luz, na fatura da SEB, e é possível acompanhar lá se as compensações estão sendo pagas. Então, elas são pagas até 2 meses após a interrupção, e é possível acompanhar, tanto mensal, trimestral, quanto anual. A gente tem uma situação peculiar, porque a gente está julgando a tarifa, e a própria ANEEL, a maioria dos servidores da ANEEL, são consumidores da SEB, né?
Então, efetivamente, eu tenho verificado que, pelo menos na minha conta, tem chegado compensações. Quer dizer, o lado é bom que funciona a compensação, o lado ruim que as interrupções já estouraram os limites estabelecidos para o ano e a gente ainda está em agosto. Com relação aos indicadores individuais, a gente já falou, e com relação à fiscalização, a resolução normativa da ANEEL 63 define os procedimentos para regular a imposição de penalidades às concessionárias e estipula as infrações que são sujeitas a penalidades de multa, bem como a fixação de seus respectivos valores. Também discorre sobre os procedimentos relativos à ação fiscalizadora e da possível decorrência de aplicação de penalidades quando constatada alguma infração, por meio da emissão de autos de infração pelos fiscais da ANEEL. Das penalidades impostas aos agentes regulados, cabe recurso, que será dirigido à autoridade que proferiu a decisão, a qual, se não a reconsiderar no prazo de 5 dias, encaminhará à diretoria colegiada da ANEEL, que poderá confirmar, modificar, anular ou revogar total ou parcialmente a decisão recorrida, sendo garantido ao agente princípio constitucional de ampla defesa. Essas decisões são todas realizadas em sessões públicas, transmitidas pela internet. E é garantido o direito de sustentação oral a qualquer interessado. Então, normalmente, a empresa se faz representar por seus colaboradores ou por seus advogados. Mas a ANEEL incentiva que os conselhos de consumidores, ou até mesmo os consumidores, acompanhem as reuniões e colaborem e defendam, argumentem sobre a necessidade de aplicação de penalidade ou não, e muitas vezes também em relação a regulamentos que não dizem respeito à aplicação de penalidade, mas também são debatidos nessas sessões públicas. Em relação às ações de fiscalização que a ANEEL promoveu na SEB entre 2015 e 2016, então teve 3 fiscalizações que resultaram em emissões de termos de notificação para a SEB. A proposta da ANEEL na revisão de tarifa de energia elétrica da Companhia de Brasília, que passará a vigorar a partir de 26 de outubro, apresenta um aumento médio a ser percebido pelos consumidores, aqui mais relativamente à revisão. O texto que eu tenho está com informação diferente, né? No texto a gente só olhou o último ano, foram só 13 fiscalizações. Aqui no universo de 4 anos foram 19 fiscalizações com 17 autos de infração, o que resultou em pagamento de multa de 32 milhões de reais. Em relação então, à proposta que vai ser colocada à audiência pública, vai ter uma apresentação da ANEEL da área responsável, SGT, de mais ou menos 20 minutos, mas o que a gente coloca representa um efeito médio de 0,37% de aumento, sendo 3,83% em média para os consumidores conectados em alta tensão e negativo, de queda, de 1,39% em média para os consumidores conectados em baixa tensão. São números médios, preliminares, então ainda após a audiência pública esses números vão variar. Dependendo da estrutura tarifária, mesmo nos consumidores de baixa tensão, não vai ser 1,39, porque é o número médio, mas cada consumidor vai ter uma tarifa em torno desses valores. E a diferença entre a alta tensão e a baixa tensão depende da estrutura tarifária, o que a gente chama a diferença de ativos de distribuição, no peso desses ativos na tarifa, e o custo da energia adquirida, qual é o impacto na tarifa, que os consumidores em alta tensão pagam menos pelos ativos de distribuição em proporção do que os de baixa tensão, porque também os utilizam menos. Então, proporcionalmente, o peso é maior da tarifa. Então, esse procedimento agora de audiência pública vai ter uma apresentação de 20 minutos a ser realizada pela SGT, o DEVET vai fazer para a gente, tem uma apresentação da SEB, distribuidora, de 20 minutos também, e tem uma apresentação do Conselho de Consumidores da SEB, que também vai ter uma duração de até 20 minutos. Após essas 3 apresentações, abriremos então para a exposição dos presentes, cada fala limitada a até 5 minutos, e vai ser permitida inicialmente a manifestação de um representante por cada entidade, se tiver presente sindicato, associação, empresa, então um único representante. Em havendo tempo, após o final da apresentação de todos os inscritos, nós podemos então franquear a palavra para expositores que não tinham se inscrito ou para aqueles que desejarem complementar a sua manifestação. O encerramento da audiência está previsto para as 18 horas e
dado início a essa audiência, antes das apresentações, haverá um momento para um vídeo institucional que apresenta as atribuições da ANEEL à Agência de Energia Elétrica. Então, se puder colocar o vídeo. Você já reparou como a energia elétrica é essencial na sua vida? A energia elétrica está presente no seu dia a dia, no seu computador, carrega o seu celular, aquece a água do seu banho, está nas escolas, nos hospitais. Para garantir que esse serviço essencial funcione com qualidade, é que existe a Agência Nacional de Energia Elétrica. A ANEEL fornece as condições para que o sistema elétrico brasileiro trabalhe adequadamente, cuidando para que a energia elétrica seja gerada, transmitida e distribuída de maneira contínua e com preço justo. É a ANEEL que faz as regras que garantem os seus direitos e a qualidade da energia que chega até sua casa. A Resolução Normativa ANEEL 414 estabelece as condições gerais de fornecimento de energia elétrica. Nela, você encontra os direitos e os deveres dos consumidores e das empresas de energia elétrica. A Resolução 414 pode ser consultada no espaço do consumidor. Visite o portal da ANEEL para mais informações. A ANEEL calcula e aprova a tarifa cobrada pela sua distribuidora, para que o valor na sua conta de luz seja suficiente ao equilíbrio do sistema e à plena continuidade do serviço. Antes de tomar decisões que possam afetar o cotidiano de todos, a ANEEL debate propostas com a população, por meio de audiências e consultas públicas, promovendo uma regulação com autonomia e transparência. A ANEEL fiscaliza continuamente as empresas do setor, para o cumprimento de todas as obrigações relativas ao Serviço Público de Energia Elétrica. Além de cuidar para que o sistema elétrico funcione adequadamente, a ANEEL estimula a inovação e tecnologia, para que soluções sustentáveis sejam desenvolvidas e cheguem à sua casa. ANEEL, essencial para a energia, essencial para o Brasil. Então, para a primeira apresentação, passamos a palavra ao servidor da ANEEL, Devete Lima Ferreira, que apresentará a metodologia utilizada, os resultados preliminares obtidos no processo de revisão tarifária periódica, bem como a metodologia e a proposta dos novos limites de DEC e FEC. Boa tarde. Antes de nessa apresentação, antes da gente falar sobre os resultados desse processo de revisão tarifária, a gente vai falar um pouquinho sobre as características do setor elétrico, alguns conceitos básicos do processo de revisão. Aí, então, a partir daí, a gente entra nos resultados mesmo apurados para a distribuidora. Caminho da energia elétrica. Para que a energia ela chegue ao centro de distribuição e às residências, é importante a gente observar que essa energia ela é gerada em algum ponto do território nacional e ela é transmitida por distribuidoras de transmissão, que são empresas que recebem outorgas da União, para que possam prestar esse serviço. A gente pode observar aqui nesse slide que atualmente o Brasil possui 4.405 usinas com potência instalada de 140 gigawatts, uma rede de transmissão de 126 mil quilômetros de alta transmissão, né? E
e 3 milhões e meio de quilômetros de rede de distribuição. Essa é basicamente a característica do setor elétrico no Brasil. Tomando aqui essa parte, falando um pouquinho sobre a parte da matriz de produção de energia elétrica do Brasil, a gente pode observar que o que predomina é a energia produzida a partir de usinas hidráulicas. Em segundo lugar, temos aqui as térmicas com cerca de 29%, e os 6% de eólica, e a solar uma participação bem pequena. A transmissão de energia elétrica, a gente pode observar aqui nesse mapa do Brasil, o sistema interligado nacional, que são as linhas de transmissão, de autotransmissão, que por onde essa energia produzida no território nacional, nas usinas, elas são transmitidas para as distribuidoras. Nesse slide a gente pode observar o mapa do Brasil distribuído por áreas de concessão. A gente pode ver que o Brasil possui hoje 63 distribuidoras de energia elétrica, e aqui ao centro a gente pode observar a SEB, centro-oeste do país, que possui as características de ter 1 milhão de consumidores, um mercado de 6,8 terawatt-horas, uma receita de 2,4 bilhões e uma área de concessão de 5.150 quilômetros quadrados. Antes de falar dos encargos, é importante observar que tanto a distribuição, a transmissão, quanto a geração, elas são parcelas que compõem a tarifa de energia. Então, a nossa tarifa de energia, além desses três itens, ela também é composta pelos encargos, os encargos setoriais, que são criados por lei e possuem destinação específica. Tomamos aqui como temos como exemplo aqui a taxa de fiscalização, serviço de energia elétrica, que é uma taxa que possui destinação para a ANEEL, manutenção da ANEEL. O PROINFA, que a destinação dele é incentivar a produção de energia a partir de fontes alternativas. O P&D, fomentar a pesquisa, desenvolvimento e eficiência energética. O encargo do ONS, que é para manutenção do Operador Nacional do Sistema Elétrico, e a CDE, a Conta de Desenvolvimento Energético. A conta de energia ela tem uma série de subsídios que decorrem de política tarifária, com diversos objetivos, que é a função, basicamente, do subsídio desse encargo de CDE. Ele tem como objetivo universalizar o atendimento de energia elétrica, cobrir os elevados custos de atendimento ao sistema isolado, que é aquela parte do país que não é atendido pelo sistema interligado nacional. Então, para que a energia chegue nessa parte do território, há um custo elevado e, por conta disso, esse encargo de CDE ele cobre uma parte desse custo. Outro é viabilizar, incentivar setores específicos, como irrigação e cooperativas, e também oferecer descontos para a população de menor renda, que é a tarifa social. Além desses itens que mencionamos aqui, que compõem a tarifa de energia, há também os tributos, que, apesar de não compor a tarifa de energia, ela está na fatura de energia do consumidor. E temos aqui temos tributos de três naturezas. Nós temos aqui duas contribuições federais, PIS e COFINS. Temos o ICMS, que é o Imposto Estadual, e uma contribuição municipal, que é a de iluminação pública. Agora eu vou falar um pouco sobre o processo de revisão tarifária. Na ANEEL existem três tipos de processos tarifários. A revisão tarifária periódica, que ela é realizada em média a cada 4 anos, que nós chamamos de ciclo tarifário, onde se avalia e se define o custo eficiente da distribuição, e também são definidas metas de qualidade, perda de energia elétrica e o fator X para o ciclo tarifário seguinte. Além disso, nós também temos o reajuste tarifário anual, que, como o próprio nome indica, ele é realizado anualmente, quando não há
revisão tarifária, e onde esse custo eficiente da distribuição que nós calculamos na revisão, ele é apenas atualizado pelo índice inflacionário, que é o GPM, e subtraído pelo fator X, também definido na revisão. Enquanto os custos de geração, transmissão e encargos setoriais, eles são apenas repassados à tarifa. Por fim, outro tipo de processo tarifário é a revisão tarifária extraordinária, que ela é realizada quando algo extraordinário acontece e provoca um desequilíbrio econômico-financeiro no contrato de concessão. Quanto ao processo de revisão tarifária, como havia mencionado, a gente foca muito na parte, nos custos da distribuidora. E esse custo, que é o custo eficiente da distribuidora, eles são basicamente dois. É o custo operacional, que se refere àquele custo de operação e manutenção. Na verdade, ele é uma remuneração, a parte que remunera a distribuidora pelo serviço prestado. E os investimentos destinados à expansão, o atendimento a novos consumidores, modernização, substituição de equipamentos e além de atualização tecnológica. O fator X, como havia mencionado mais anteriormente, ele é definido nesse processo de revisão e ele serve para que nos reajustes tarifários, esses custos gerenciáveis da distribuidora que nós calculamos na revisão, eles sejam corrigidos e subtraídos pelo fator X. Então, esses custos gerenciáveis, quando num processo de reajuste, quando a gente vai olha a parcela gerenciável da distribuidora, a gente atualiza ela pelo GPM, mas também subtrai pelo fator X. Então, esse fator X, quanto maior for esse fator X, menor será um reajuste. E esse fator X, ele é composto pelo quê? Ele é composto pelo PD, que é o ganho médio de produtividade, a trajetória de redução do custo operacional, que quando a gente olha para o custo operacional da distribuidora e verifica que ela está além do ideal, a gente define uma trajetória de redução desse custo, então, para que ela não sinta o impacto no processo só, ela vai sentindo, esse componente ele vai suavizando essa redução até chegar no limite ideal que a gente define. E o quê? Que é o incentivo à melhoria de qualidade do serviço. Então, a cada reajuste, a gente avalia se a qualidade melhorou ou piorou, e aí, de acordo com isso, esse índice ele pode ser maior ou menor. Outro ponto que a gente observa nesse processo de reajuste e definimos são as perdas. As perdas elas são de duas naturezas. As perdas técnicas, que são aquelas decorrentes mesmo do sistema de distribuição e é uma perda natural mesmo por conta do transporte da energia, e as perdas não técnicas, que as principais fontes são erros de faturamento e falta de medição, a fraude nos medidores e até os furtos. Agora a gente vai entrar nos resultados da revisão da SEB. De acordo com os cálculos preliminares, o efeito médio do consumidor estaria em algo em torno de 0,37%. Então, a gente pode observar aqui nesse gráfico que os encargos setoriais contribuíram para uma queda de menos 2,89%. Tivemos aqui um custo de transmissão que praticamente ficou nulo. Um custo de aquisição de energia teve aí um aumento aí de 1,20%. Representou um aumento de 1,20%, a distribuição 2,87% e a entrada do componente financeiro 6,51%, e também tivemos um efeito negativo que foi a da retirada financeira do processo anterior, então resultando aí um efeito médio de 0,37%. Nesse slide a gente pode observar o efeito para cada subgrupo de consumo. A gente pode ver que no grupo A tivemos um efeito médio de 3,83% positivo e o grupo B um efeito médio de menos 1,39%. Aqui a gente vai colocar vai exemplificar aqui a situação do consumidor residencial, que é o
A gente pode observar que ele teria uma queda aqui de 1,40%. A gente pode ver que a tarifa hoje vigente da SEB está em R$ 436,76. E, de acordo com a nossa proposta, essa tarifa cairia para R$ 430,76. Nesse slide, a gente observa aqui a evolução da tarifa residencial da SEB. A gente pode ver aqui que, ao longo dos últimos 10 anos, a tarifa da SEB, ela até o ano de 2014, ela se manteve abaixo dos índices inflacionários. E aí, em 2015, ela ultrapassou o IGPM, o IPCA, e, de acordo agora com nossa proposta, ela volta a ficar abaixo desses índices. As perdas. As perdas que, de acordo com o que foi apurado, a gente observou que a perda real da empresa hoje gira em torno de 12,83%. Contudo, apesar disso, a ANEEL só tem reconhecido na tarifa o percentual de 11,47%. Então, essa diferença entre a perda real e a perda regulatória, essa diferença a empresa acaba arcando com esse custo. Qualidade de serviço, que foi o que o diretor comentou um pouco, mas na apresentação dele. Como é que essa qualidade ela é medida, né? A qualidade de energia ela é medida por indicadores coletivos. Nós temos o DEC, que é a duração equivalente de interrupções, que é a média de horas que o consumidor de determinado conjunto fica sem esse fornecimento de energia. E o FEC, que é a frequência equivalente de interrupções, que é o número de interrupções médio de um determinado conjunto de consumidores num período de apuração. E para cada consumidor também há uma medição de indicadores individuais que devem ser informados na fatura, que é o DIC, FIC e o DEMIC. Aqui nós temos aqui um exemplo de uma fatura de energia onde se observa esses limites. Os limites propostos e apurados. Nesse gráfico, a gente observa que o histórico de apuração e limite de DEC FEC da SEB. A gente pode observar que nessas barras verticais é o que foi apurado da SEB. Né? A gente pode observar aqui que pela essas linhas tracejadas são os limites propostos pela ANEEL. Então, a gente pode observar que a empresa ela tem violado, ao longo dos anos, ela tem violado esses limites propostos pela ANEEL, e, apesar disso, o desafio da ANEEL é propor que esses limites eles continuem a cair. Então, fica aí para a empresa um desafio, né, para esse próximo ciclo se adequar ao que a ANEEL está propondo. No ranking nacional de qualidade, a gente pode observar que das empresas de grande porte, das 36 empresas, hoje a SEB ocupa a 30ª colocação. Vou falar um pouco agora sobre a conta de energia. O que está embutido na tarifa de energia que chega aos consumidores? Nesse gráfico, a gente tomando aqui como exemplo uma tarifa de uma conta de energia de R$ 100, a gente pode observar que desses R$ 100, R$ 37,50, ele é destinado à compra de energia, a R$ 2,40 à transmissão, R$ 15,38 ele é destinado à remuneração da distribuidora, R$ 18,97 são os encargos setoriais, e R$ 25,71 eles são destinados ao pagamento de tributos. Temos aqui as bandeiras tarifárias que teve vigência a partir de janeiro de 2015 e que funciona como uma espécie de semáforo para indicar as condições de geração de eletricidade. E a gente pode observar que quando as condições são favoráveis é acionada uma bandeira verde, e por conta disso a tarifa de energia não sofre qualquer acréscimo.
Por outro lado, quando a condição de geração ela é menos favorável, é acionada a bandeira amarela, e por conta disso a tarifa de energia ela sofre, a conta de energia ela sofre um acréscimo de R$ 1,50 para cada 100 kWh consumido, e a bandeira vermelha patamar 1 e 2, que indicam que as condições de geração elas estão mais custosas. Então, quando ocorre isso, sofre aí um acréscimo de R$ 3,00 para o patamar 1 e R$ 4,50 no patamar 2 para cada quilowatt-hora consumido. Por fim, apresentar as próximas etapas desse processo de revisão tarifária. Dia 12 de setembro é a data limite para o envio de contribuições. Dia 18 de outubro é a reunião da diretoria, então ela vai deliberar sobre o processo da SEB, já com os cálculos consolidados. E 22 de outubro, uma vez aprovada o novo cálculo, é a aplicação das novas tarifas. É isso, obrigado, boa tarde. Muito obrigado, Devete. Então, para a segunda exposição, passamos a palavra ao senhor Hamilton Carlos Naves, diretor de regulação da SEB. Boa tarde, doutor Thiago, boa tarde a todos. A SEB acha extremamente importante esse momento de audiência pública, onde a empresa pode expor os dados, a ANEEL pode aqui nos dar uma aula, né, em relação ao assunto, e o consumidor, que é de fato a pessoa que interessa com esse assunto, que vai pagar a conta e que tem que ter a qualidade do seu serviço, também tem aqui um espaço para poder fazer a sua manifestação. A SEB concorda, doutor Thiago, com as suas colocações. Sabemos que temos muita coisa a enfrentar, né? E são esses problemas que, de fato, nos impulsiona a buscar cada dia ser melhor. Bom, a apresentação aqui da SEB. Primeiro, a gente tem aqui a nossa missão, né, que condiz com isso. A gente quer prestar o serviço, né? Temos a missão de prestar o serviço de energia elétrica que atenda um padrão de qualidade e confiabilidade exigido pela população, né? Promover o desenvolvimento da região e assegurar a justa remuneração de quem investe nessa empresa, né? A nossa visão é uma visão de estar entre, né? Ser uma das melhores empresas do setor elétrico, reconhecida pelos nossos consumidores, quem de fato usam o nosso serviço, reconhecido pelo agente regulador, né, e reconhecido também pelos demais concessionários do setor elétrico. A nossa concessão, Brasília, então, tem uma população de 2.900.000 habitantes, 100% dessa população é atendida em energia elétrica, é um dos serviços com maior universalização. O número de consumidores nosso é de 1 milhão de consumidores. Total de consumo, 6 terawatt-hora, a extensão das nossas redes é em torno de 25 mil quilômetros. A renda, um diferencial de Brasília, né, a nossa renda per capita Brasil está em torno de R$ 13 mil, e Brasília tem mais que o dobro dessa renda. Então, a renda per capita em Brasília gira aí em torno de R$ 27 mil. Como é que é distribuído, então, a nossa caracterização de consumo? Então, nós temos, em termos de consumo, o residencial, o que mais pesa, 37% do consumo em Brasília é da classe residencial. Comercial já aí quase alcançando, né, com 34%, poder público 10% e os demais, as demais classes em torno de 18%. Em termos de quantidade de unidades consumidoras é bem maior, né? Então nós temos 87% da quantidade de unidades consumidoras é da classe residencial, 11% comercial e os demais aí 2% distribuído nas demais classes. Em função da gente ter uma renda per capita alta, também nós temos aqui um consumo médio, né? Também mais alta. A média Brasil é de 180 kWh, enquanto que Brasília, está aqui no cantinho, nós então temos uma renda, um consumo médio em torno de 219 kWh mês. Bom,
A gente também percebe, da mesma forma que a ANEEL, né, de que, de fato, desde 2001, aqui são 15 anos de demonstração da duração da interrupção, que é o termo DEC lá, que é o quanto tempo demora uma interrupção, em média, por consumidor, por ano. Nós, desde 2001, tivemos mesmo uma trajetória que, quanto maior, pior, tivemos uma trajetória não muito boa mesmo, né? Mas depois de 2012, veja que a nossa trajetória, e pela primeira vez, né, descendente continuamente, ou seja, temos uma trajetória descendente. E nós, na empresa, não estamos abrindo mão disso de forma nenhuma, ela vai continuar sendo descendente. Então, nós estamos saindo em 2012 de 20 horas por ano, né, de interrupção, de duração de uma interrupção, para 12 horas agora, em junho de 2016. Uma grande evolução, com certeza, com muito esforço interno, investimentos e esforço interno. O outro índice, que é a frequência, ou seja, quantas vezes, né, se interrompe energia por unidade consumidora por ano, temos uma curva parecida, também cheio de picos, né, que agora estamos numa escalada sem esse pico, na verdade, uma descendência sem esse pico, né, saindo de 18, que era o nosso índice em 2012, e chegando já aqui à metade, praticamente, agora em junho de 2016. Reduzimos à metade essa quantidade. Então, esses dois índices a gente está, de fato, que é aquele que mede a continuidade e a qualidade da entrega da energia, em descendência nessa evolução. E o nosso consumidor, de fato, né, eles estão antenados com isso, eles reconhecem isso. Então, na pesquisa de satisfação da qualidade, enquanto, de fato, Brasil, que é a tracejada vermelha de cima, Brasil, de fato, teve uma queda nessa satisfação, no Centro-Oeste também, a SEB é uma das únicas empresas que teve a trajetória em ascendência, em termos de satisfação do consumidor. O nosso esforço é grande, mas ele está reconhecendo o nosso esforço, ele está entendendo que a gente está trabalhando nesse objetivo e nos dando nota de forma mais positiva para indicando esse caminho. Isso nos concedeu a ser finalista no Prêmio Abrad, né, em 2016, e fomos, então, estivemos classificados como a quarta melhor distribuidora do país na categoria evolução desempenho, aquela que mede quanto estamos evoluindo no nosso desempenho. Isso para a gente é uma satisfação que o nosso trabalho está sendo reconhecido e está, de fato, fazendo resultado. Em relação ao quantitativo de reclamações procedentes da ANEEL, que é também um fato que a gente faz medição, né? Isso também, tanto o DECFEC quanto esses indicadores, nos levou a estar classificado entre as piores empresas para poder estar no plano de resultado, e que se fosse feito hoje não estaríamos mais, porque só nesse ano que a gente trabalhou, a gente já saiu dessa escala de estar entre as piores, né? A gente vê que em 2014 nós tínhamos de 70 reclamações registradas na ANEEL, 11 eram procedentes. E anterior a isso ainda era bem pior. Nós já atingimos o zero em março e atingimos agora em julho, que eu não coloquei no gráfico, atingimos também zero em julho. E os demais meses são muito poucos, o número de reclamação procedente na ANEEL. Então, também dizendo que a gente, de fato, compreendemos o problema, compreendemos a situação do consumidor em termos de atendimento e estamos trabalhando nesse caminho. E recebemos aí, para nossa satisfação, né, o IASC 2015, que é o reconhecimento do consumidor por ser a melhor empresa no Centro-Oeste em termos de pesquisa e satisfação. Deixa eu ver se a gente vai conseguir rodar esse videozinho aqui. Mas em relação à segurança, tem o som, não? Da SEB e nas redes sociais. Você não pode brincar com a energia elétrica, mas pode se divertir aprendendo. Assista nossos vídeos de segurança no site da SEB e nas redes sociais. Então, gente, por entender que a gente trabalha com um produto que é de risco, né, e tem perigo, então a gente está com uma campanha intensa para a segurança, tanto dos nossos trabalhadores, quanto também da população do Distrito Federal. Aqui é só um exemplo, uma chamadinha, nós temos 4 vídeos nessa linha, né, que estão distribuídos nas mídias sociais e também estamos repetindo aí nas mídias aí em geral, tá? Bom, vamos falar um pouco de investimento, então, né? De investimento, o que nós investimos, que para uma empresa do tamanho da nossa, isso é bem razoável, nós investimos, nesse período, em torno de 479 milhões. Então, tivemos que buscar recursos, buscar condições também de esforço interno para poder fazer um investimento tão vultuoso. Nós tínhamos, então, um sistema em 2012, que era um sistema praticamente radial.
Então, esse era o nosso sistema elétrico, uma representação dentro do Distrito Federal. Já para, no momento, nós temos aquelas linhazinhas que aparecem ali, ó, elas fecham um anel. Ou seja, se alguma das subestações que estão em verde, que são as novas subestações, ou mesmo as anteriores, se alguma dessas subestações dá algum defeito, a energia com essa condição de anel, a energia pode buscar esse consumidor por um outro caminho, ou seja, o consumidor fica o menor tempo possível desligado. Então, essa questão de só de transformar um sistema 100% radial em sistema em anéis, que é o que a gente tem aqui, já nos traz muita confiabilidade para o sistema elétrico de Brasília. Além das subestações em verdinho, que são as subestações que foram construídas nesse período, também nós tivemos várias subestações com reforço, então com trocas de transformadores, com situações de fazer um reforço para melhorar então a confiabilidade do nosso atendimento. Tudo com o intuito de reduzir aqueles indicadores e trazer então para uma situação mais dentro dos padrões que são exigidos de qualidade. Algumas fotos aqui das subestações, da comprovação, construímos Cidade Digital, construímos Samambaia Oeste, construímos aqui uma subestação no Paranoá, subestação hípica, pode ver que são subestações de grande potência, subestações de 138 kV, subestações com 138 mil volts, né? São subestações bem potentes. Uma subestação aqui de forma próxima do Estádio Nacional para atender, na época da Copa, o Estádio Nacional. Uma subestação compacta para poder não afetar aqui toda essa parte da arquitetura de Brasília. Então, uma subestação também atendendo aí o centro da capital. Noroeste, com a expansão toda de um bairro de alta classe, né, de alto consumo. Então, também saímos ali à frente fazendo uma subestação também de grande porte para atender toda aquela região e levar energia para as novas unidades que ali estão surgindo, né? Riacho Fundo é outra subestação. Fizemos, então, quando eu falei de reformas e tudo, não é uma reforminha de trocar uma coisa pequena. Isso aqui é um grande transformador trocado no Gama, alterando a tensão de lá, que era de 34.500 para 138 mil volts, trazendo confiabilidade para aquela região que também tem ampla expansão. São várias subestações em que nós fizemos esse trabalho, fizemos melhorias e fizemos expansão. Aqui alguns exemplos, Brasília Centro, Águas Claras, Embaixada Sul, Sudoeste, a região do Mangueiral, da Guatinga Norte, o pessoal conhece bem Brasília e sabe o tanto que essas áreas crescem rapidamente e a gente tem que chegar lá com toda a rapidez para que a energia chegue junto. Não tem como a pessoa habitar uma região sem energia elétrica, né? É um insumo essencial lá. Para alimentar as subestações, também são necessárias fazer as linhas. Então, aqui tem dois exemplos de linha, uma que liga Samambaia até Riacho Fundo, outra que liga Santa Maria até Mangueiral, são alguns quilômetros de rede. Nós construímos, então, 12 linhas de distribuição de 138 mil volts. São linhas com grandes dificuldades, são linhas extensas ou subterrâneas, em áreas de grande dificuldade de construção, mas que foram realizadas durante esse período aí. Bom, entrando então já aqui na nossa questão de tarifas, né, que é a questão que a gente está discutindo aqui. A gente compreende os princípios definidos, né, e respeitamos, a tarifa ela tem que ser justa, né, ela tem que ser suficiente para cobrir os custos do serviço com a qualidade que está se exigindo, ela tem que, de fato, remunerar os investimentos, isso também é uma indústria que deve ser remunerada, né? Ela tem que estimular o aumento, é ali que se estimula o aumento dessa eficiência e da qualidade, né? É um ponto para fazer esse estímulo. E ela tem por obrigação também, é nela que se universaliza o atendimento, para que todos tenham o direito, né, de ter o atendimento da sua necessidade. No ranking de tarifas, a SEB hoje não ocupa uma posição bem desfavorável já, né? Em termos de todo, a gente tem lá a primeira colocada, que é a última colocada, que até é uma empresa que não tem contrato de concessão, provavelmente não passou ainda por reajustes ou revisões, mas não estamos bem classificados. Em função de ter uma alta renda per capita na cidade, a nossa tarifa não condiz com essa realidade, né? E também da exigência que vem de qualidade em relação a esse produto. Essa composição da tarifa, a exemplo também do que foi mostrado, desde o primeiro ciclo até o quarto ciclo de revisão, nós tivemos aqui essa situação. Ó. Lá no primeiro ciclo, 32%, R$ 32,00 de uma conta de R$ 100,00 ficava com a distribuidora. R$ 53,00 ia para pagar energia mais transmissão e R$ 14,00 ia para pagar tributos e encargos. Isso ao longo do tempo teve uma redução e aqui no quarto ciclo nós estamos de fato entre 14% e 15%.
14, 15 reais numa conta de 100 ficaria com a distribuidora para fazer tudo, fazer o investimento, cobrir as suas obrigações operacionais, dar manutenção, fazer todo o que se conhece de SEB por aí, emitir a fatura, entregar a fatura, todo estaria dentro dos 14 reais. Os 35 reais estaria para pagar também energia e transmissão, e os 51 reais iria para tributo e encargos, de forma como o Devitt já colocou aqui, que tem encargos de CDE, encargos de fato aumentaram esse valor e, com isso, achataram, então, a nossa participação. O aumento médio percebido pelo consumidor é 0,37%, é o que está proposto. Né, esse bem lembrado, esse número ainda está em audiência e ele ainda tem algumas questões de atualizações de período mesmo, de custos que ainda atualizam até a data, né, a data de fato só vai acontecer em outubro. Então nós estamos num processo de construção desse número, mas hoje ele é de 0,37%, é o que o consumidor perceberá. Nós temos aqui uma evolução também na parte de sustentabilidade da empresa. Então, a SEB, ao longo de 2012 até 2016, como mostrado, a gente teve uma evolução interessante desse número aí de dívida de líquida sobre EBITDA, que é um indicador que a ANEEL também acompanha. Esse resultado, ele tem muita relação com várias ações que a gente implantou na empresa. A gente reduziu empregos em comissão, fizemos redução de funções gratificadas, fizemos adequação das normas de periculosidade, fizemos recuperação de equipamentos que há muito tempo estavam por ser recuperados, equipamentos que ainda poderiam ser retornados para a rede após recuperados e que estavam abandonados. Fizemos essa recuperação para trazer, para reduzir custos. Fizemos um controle bem forte de estoque, para que não fique com estoque acima daquilo que precisa, para não ficar com recurso sem ele estar servindo, trazendo benefício à sociedade. Então, essa administração parcimoniosa dos resultados levou a empresa de uma empresa talvez considerada como insustentável para uma empresa já no patamar de indicador que o setor, que o mercado já reconhece. E nós tivemos aqui, principalmente, a eliminação, um fator principal foi a eliminação de um plano assistencial que nós tínhamos, né, que trazia um custo elevado para a empresa, e criamos um plano de saúde contributivo. Ou seja, com a intenção de tirar da fatura ou do resultado da empresa, essas questões. Tá? O outro indicador que tem a ver com a EBITDA, mas também com o volume de investimento, que é o CAPEX, também é um número que, abaixo de 7, ele é reconhecido como um número já bom para o setor. Nós saímos de lá de ano que nem tinha como calcular, em função de ser negativo o EBITDA, ou ser negativa essa diferença entre EBITDA e CAPEX, e chegamos aqui já em 2016 com um número bem favorável, né, para a empresa, que traz uma garantia, uma estabilidade para que a empresa continue existindo em Brasília, né, para que a gente não... que os resultados da empresa continuem atraindo os investidores e continuem dando o resultado em termos de qualidade. Bom, em termos de contribuições mesmo para a audiência, nós temos as nossas contribuições bem elaboradas e vamos apresentá-las até dia 12 de setembro, né, com trabalhos metodológicos, etc. Que será, aqui eu vou só uma pincelada de alguns itens, né, que nós estamos trazendo. Então, em relação à configuração dos conjuntos elétricos, já naquela questão de qualidade, a gente entende que os conjuntos que estão hoje definidos para a SEB, eles são conjuntos muito heterogêneos. Você pega uma situação ali de Brasília Norte, que chama um conjunto que nós temos original, ele atende as regiões de Asa Norte, Lago Norte e Sobradinho, que são regiões muito distintas, com situações de rede diferentes, com adensamento populacional diferente. Então, ter o mesmo indicador para essas áreas tão distintas, a gente está fazendo uma proposição diferente, né, de refazer uma reconfiguração. Não é uma coisa muito diferente do que já existe, mas uma reconfiguração de 19 para 25 conjuntos, juntando também, fazendo juntando conjuntos que são rurais, tipo PAD e São José, para um conjunto único, uma vez que tem pequenos consumidores com uma extensão de rede muito grande. Então a gente vê ali a oportunidade de fazer, então, agregar esse conjunto. Bom, então, respeitando e sabendo de que para ter essa qualidade que está se exigindo, para ter esse atendimento que é necessário ao consumidor, né, temos que reconhecer que, de fato, quem é o pagador da conta é ele, é o consumidor que paga. Como foi bem mostrado na apresentação do David, a energia circula da geração para a transmissão para chegar na distribuição, mas o recurso, ele circula ao contrário.
E para chegar no consumidor, o recurso circula o contrário, ele sai do consumidor, vai para a distribuição, e a distribuição faz, então, essa distribuição, né, dos recursos, fazendo os pagamentos. Então, no recebimento que a distribuição tem com o consumidor, tem risco de recebimento, que é a questão da inadimplência, e nos nossos pagamentos, a geração, a transmissão e os encargos, a gente aí tem que ter garantido, ver garantido, então, esses pagamentos, a adimplência. Tá? Bom, o impacto que a gente entende dessa proposta de qualidade em relação à tarifa é que nós já pretendemos alcançar esse padrão de qualidade em 2019. Seria o padrão de qualidade sem precedentes na história. Dos últimos nossos que a gente tem, seria os melhores indicadores, né? E que a gente entende que atende integralmente à expectativa do consumidor. Daí em diante, né, reduzir mais do que está previsto para 2019, final de 2018, início de 2019, já seriam, então, muitos recursos, né, muito esforço para obter pouquíssima melhoria. É assim mesmo, né? A qualidade tem isso. Até determinado ponto, o que você investe um total, ela já dá um grande efeito. A partir de determinado, ela fica no ajuste fino, e esse ajuste fino você gasta muito mais recursos para fazê-lo. Então, a gente entende que esse custo ele teria que ser verificado se o consumidor está disposto a pagar esse custo tão alto por uma melhoria que talvez não seja nem perceptível por ele. Então, essa é o que a gente coloca como, né, como uma questão aí ao consumidor. Bom, uma mensagem final é que a gente, de fato, ontem era uma empresa sem perspectiva de sobrevivência, e hoje a gente se considera uma empresa com perspectivas reais de sobrevivência e de desenvolvimento. Tá? Essa é a nossa apresentação e eu agradeço aí a oportunidade. Obrigado. Muito obrigado, Hamilton. Para a terceira exposição, a gente passa a palavra ao conselheiro do Conselho de Consumidores, Francisco Valdenir Machado Elias. Eu só vou explicar, eu estou me ausentando aqui da mesa, porque é impossível acompanhar a apresentação, eu estou sentado ali, tá? Boa tarde a todos e a todas. Nós somos do Conselho de Consumidores da SEB, tá, do qual hoje, pela nossa apresentação, nós vamos colocar a composição do Conselho, a finalidade do Conselho, os principais atuações do Conselho, questões sobre a revisão tarifária, proposta para a valorização do Conselho e conclusão. A composição do Conselho de Consumidores tem a classe residencial, que é a indicação do senhor Luiz Carlos, pela Associação Amor, e a outro, e o suplente é do Orlando, que é de uma associação Amigos de Consumidores de Águas Claras. A classe residencial é da Federação do Comércio, a indicação, eu represento o comércio, eu, Francisco Valdemir Machado Elias, e o meu suplente, o Jordiano Garcia Leão. A classe industrial é a indicação da Federação das Indústrias do Distrito Federal, a Fibra, é o Wellington Cerqueira e o Antônio Soares. A rural é a indicação da Federação de Agricultura e Pecuária do Distrito Federal, é a dona Ana Maria de Azambuja Lima e Carlos Alberto Basto. E o poder público é a Câmara Federal e o Senado. A indicação é do Fritz, representando a Câmara, e o suplente é o Igor, que é representado no Senado Federal. A finalidade do Conselho é a criação da Lei 8.631, de 1993. Ele tem um caráter construtivo na redação da Resolução 451, de 2011, no artigo 3º, a distribuidora deve criar, na forma desta resolução, para
atuação do âmbito na sua área de concessão, conselho de caráter construtivo, voltado para orientação, análise e avaliações das questões ligadas ao fornecimento de energia elétrica, às tarifas e adequação de serviços prestados aos consumidores, tendo como atribuição aquela depositada nesta resolução. Operacionalmente, a ausência de magnetismo das decisões de interesse dos consumidores, como exemplo, participação nas escolhas de programas de eficiência energética, que o Conselho não tem ainda essa participação, participação nas escolhas de PID também, que o Conselho não tem, e o ser consultado quando das transgressões elevadas de índice de continuidade. Resultado pouco construtivo, uma exceção na revisão tarifária. Principais atuações do Conselho é a promoção de eventos educativos e disseminação de conhecimento de interesse dos consumidores, promoção de eventos no uso adequado da eletricidade, sugestões de procedimento para melhorar as relações com os consumidores, encaminhamento de questões sintéticas para atuação da ouvidoria da SEB. E ainda nós temos atuações, que ainda nós temos 10 reuniões por ano. Essas reuniões nós fazemos ela na SEB, como também nós visitamos as agências onde a SEB tem o atendimento. O Conselho de Consumidor também visita para nós conversarmos com o consumidor. Também visitamos as administrações regionais, onde também fazemos diligência para ver a satisfação do consumidor e levar o conhecimento do consumidor, que é do Conselho, que ele tem dentro da empresa. O Conselho de Consumidores entende que a metodologia aplicada pela ANEEL consegue captar os custos operacionais e disponibilidade de ativos para a finalidade de distribuição de energia elétrica. Agora eu vou passar para o companheiro Fritz, tá, que ele vai fazer a complementação. Boa tarde a todos. O Francisco invadiu um pouco a minha apresentação, né? Eu iria começar a partir desse slide, né? Essa fase inicial de apresentação do Conselho, aí a gente está aproveitando o momento, né, para tecer algumas considerações. Esse é um ponto central e um ponto muito importante, né? O Conselho entende que a metodologia da ANEEL captura, né, todos os custos de ativos e operacionais, né, que a empresa emprega, né, no serviço de distribuição, né? E toda revisão tarifária tem aquela famosa comparação com outras concessionárias, né? Nós entendemos que a comparação é simplesmente aquele ranking, aquela classificação, meramente, né, uma curiosidade, né, porque a tarifa não é feita, né, a metodologia dela não é, né, em função, né, de uma determinada empresa, né? No limite, né, se os ativos já, né, forem todos depreciados, a tendência é que a tarifa seja menor mesmo. Bom, aqui uma coisa importante, né, para o Conselho, né, visão ou então a ótica dos consumidores, né, nós temos três pilares hoje que nós trabalhamos dentro do Conselho de Consumidores, que é a continuidade com qualidade, excelência no atendimento comercial e a modicidade tarifária, que nós temos, às vezes, uma visão diferente do que seja cada conceito desse. Esse gráfico já foi apresentado, né?
é o desempenho de DEC e FEC, né? Estaríamos falando agora dos índices de continuidade, e o que a gente observa aí são as constantes violações nos índices de DEC e FEC. Né? Pode ser que o Conselho não tenha condições de avaliar se, né, os limites estão exagerados ou não, mas são limites estabelecidos através de metodologia que cabe à concessionária, né, discordar e apresentar toda a sua argumentação, como foi mencionado. Né. Aqui um dado da própria ANEEL, né, em 2015, são os conjuntos, né, da SEB, né, onde está em vermelho aí, onde, né, são os conjuntos que foram violados. Isso para o ano de 2015. Né? A gente nota que são poucos os conjuntos, né, que não houve transgressão. E aquele ranking, né, que eu tenho aqui que tecer mais alguns comentários. Né? É um ranking interessante porque é feito, né, uma metodologia, né, de apurar o tanto, né, como se fosse uma porcentagem de quanto que a empresa violou os próprios limites. Né? Se todas as empresas aí estivessem em torno de, né, em torno de número 1, ou seja, o valor apurado sobre o valor limite, né, tivesse próximo, esse ranking era só uma exposição de vaidade. Né? Mas a gente nota aí que, para, no caso da SEB, né, ela violou, em média, 37%, né, os valores os valores limites. E isso, né, no nosso ponto de vista, né, apesar de ter uma tendência, né, de diminuição desses valores, percentualmente é muito grande. Né? Então, dentro daqueles três pilares, né, o índice de continuidade, né, a gente nota, né, que sempre tem acontecido violações expressivas. Né? Só um dado a mais aí, nesse ano de 2015, com relação à DIC e FIC, aí houve, né, 2,5 milhões de transgressões, e a SEB teve que fazer compensações na ordem de 10 milhões. Né, isso para o ano de 2015, que é um valor expressivo, né, dado que a gente viu aí o valor do plano de obras apresentado pela empresa. Então, assim, o que fica aqui? Fica o seguinte, né, a gente reconhece, né, respeitamos muito todos os funcionários da SEB, respeitamos, né, todo o esforço para recuperar, né, ou então de manter um padrão de qualidade para os consumidores, mas não é o primeiro esforço que a gente assiste. Né? São vários planos de recuperações, né, desses anos que a gente está lá no Conselho, que a gente tem assistido. Né? Melhora um determinado período, né? Eu não sei se não há continuidade, né? Não há uma gestão contínua desse problema, ou talvez até a própria dificuldade financeira. Né? Mas o que se verifica é que isso, né, conforme mostrado no gráfico, né, tem acontecido constantemente. Né? O relatório da ANEEL não traz destaque com relação a essas violações de DEC e FEC. Fala que violou e tal, mas para nós consumidores, né, qual que é a preocupação? Nós vamos passar aqui revisão de revisão tarifária falando que transgrediu, né, e a gente enxerga que, se a continuidade é um dos pilares, né, tem que haver um limite para essas transgressões. Desculpa. Tecendo só alguns comentários sobre as perdas, né, já foi até falado aqui, né, as perdas reconhecidas
né, são menores que aquelas verificadas. Isso, né, o próprio regulamento direciona, né, para que a empresa faça a gestão com mais qualidade disso e também contínua no tempo, né, não pode haver relaxamento disso, né. E o curioso é que a nota técnica demonstra algumas inconsistências de dados, né, da SEB. Me parece que já foi corrigido, porque o número que está lá na nota técnica, em torno de 10%, foi apresentado um de 11% e pouco. Né? Só um destaque. Bom, não, né, no, isso é uma sugestão, né, porque a gente... tem que acreditar em capacitação, né? De alguma forma, o Conselho sugere, né? Claro, por que vocês não fizeram na época de contribuição, né? É porque passa mesmo, né? Então, a gente sugere que as novas metodologias, os novos ciclos, né, haja um incentivo à capacitação dos funcionários direcionado para o serviço que ela presta. Né? A gente acredita que, né, o controle das perdas, a melhoria de DEC e FEC vão acontecer na medida que profissionais, né, vão aprofundando o conhecimento e se tornando, né, especialistas, né, não que não são, muito pelo contrário, quem quer o Conselho de Consumidores para fazer uma avaliação disso. Mas é que a capacitação está presente, né, tá presente aqui na ANEEL, né, tá presente em qualquer... instituição, eu acho que a tarifa deveria incentivar. Pode discordar, tá? Bem, com relação ao índice, né, IASC, né, realmente, né, a SEB apresenta bons resultados, o próprio relatório também, né, indica que pode haver aprimoramentos desses índices, né? É só um destaque. Nisso a gente tem acompanhado lá, junto da ouvidoria, o esforço da SEB com relação ao atendimento comercial. Então, essa aproximação de Conselho de Consumidores com a ouvidoria, né, a gente passou a acompanhar mais de perto, né, todo o esforço da empresa com relação ao atendimento comercial. Bom, o que é fatura para nós? Fatura para nós é que a gente paga. Né? Se está separado, se está segregado, se está classificado de alguma forma, para a gente não interessa. Né? É o custo do quilowatt-hora. Né? E a tarifa, né, ela vem cheia, né, penduradas com várias coisas, né? Contribuições, impostos elevados, encargos setoriais. Né? Isso é uma fonte SEB, tirei da página da SEB, né? Os números não são iguais a da ANEEL, porque nós fizemos ontem, a SEB deve ter feito anteontem, então dá uma diferencinha, né? Mas o que a gente observa aí, né, é que os impostos e os encargos setoriais, né, são muito elevados, né? Eu não acho que a gente tem que subir os outros para acompanhar os impostos ou os encargos. Evidentemente, com audiência como essa, não é o lugar correto para discutir esses patamares. Mas isso aqui é muito importante para os consumidores, porque a tarifa ela está sinalizando de forma errada, né? Ela está incorreta. Por quê? Porque não é possível que um serviço essencial, né, tenha 25% da componente de imposto. Né? Não é possível que encargos setoriais chegue a esse número em torno de 21%. Né? Por quê? Porque você, né, contamina, você distorce, né, o sentido da tarifa, que é para sinalizar para quem está atuando no sistema produtivo, quem quer montar um comércio, uma indústria, ter um insumo sem, né, esses
essas componentes tão elevadas e sem limites, né, de que não vai ficar só aí, pode ter mais, né, basta uma lei criar e vai pendurar mais alguma coisa aí, né. Então, por que a gente fala isso? Porque a gente, né, tem que, né, propagar, né, essas coisas para que haja um verdadeiro limite com relação a isso. Né? A gente pensa que, né, um imposto para um serviço desse não pode passar de 10% em cargos setoriais, né, sei lá, na mesma ordem. Né? Então, fica muito difícil fazer um planejamento de qualquer, né, empreendimento, né, com esses valores tão incertos. Bom, aí a proposta para que, né, para que o Conselho seja mais consultivo, né, como foi criticado inicialmente pelo nosso presidente, né, a nossa proposta aqui não é fazer gestão, não é? É que, né, por exemplo, o programa de eficiência energética fosse apresentado ao Conselho, né, a gente não teria poder de... A gente não quer o poder de veto, falar que, não, esse programa é bom, aquele, não, mas, assim, nós concordamos com determinados, né, projetos, né, e isso é bom para toda a sociedade, porque o Conselho ouviu e concorda, né, com o que está sendo implantado, né. Quando os empenhos de DECFEC forem violados, né, eu acho que o Conselho deveria ser chamado, deveria ser escutado, né, deveria ser feitas, né, exposições para que o Conselho talvez até possa ajudar. Né, ou então, né, de alguma forma, né, atuar junto com a empresa, né, porque a proposta é de parceria também. Com relação a perdas aí, porque é só a questão de, né, apresentar continuamente, já foi nos apresentado alguma coisa com relação às perdas, né, mas a gente entende que, né, teria que ser uma coisa contínua, né, no tempo, em todo ano, para que a gente pudesse acompanhar mais de perto, já que é tão importante agora, né, com relação ao ambiente regulatório. As conclusões estão aí, né? Já esgotei meu tempo, né? Concorda com a metodologia, né? A tarifa vem bastante contaminada, né? Violações dos índices de continuidade são preocupantes, pois são recorrentes, né? E fica aqui a proposta, né, para chamar a empresa, para que a gente seja, né, nós tenhamos momentos mais consultivos, e não o funcionamento de um conselho simplesmente porque é uma obrigação legal. Então, é isso aí, pessoal. Obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, Fritz. Muito obrigado, Francisco. Então, feitas as apresentações inicialmente previstas, a da ANEEL, a da SEB e a do Conselho de Consumidores, então nós vamos franquear a palavra para os inscritos. Agora eu não recebi a lista. Não tem ninguém inscrito para falar? Então, se alguém quiser falar, levantar a mão. Bem, então, senhores, o objetivo da audiência pública é exatamente ouvir, né? Não é o momento agora de dar esclarecimento às contribuições levantadas, de certa maneira, tanto pela SEB quanto pelo Conselho de Consumidores. A gente tem por hábito capturar tudo isso que foi recebido e, de alguma maneira, vai ser processado. Algumas coisas fogem exatamente ao escopo da revisão em si, porque se tratam de melhorias de relacionamento, de troca de informação e até de aperfeiçoamento regulatório. Então, quando a gente for analisar os autos do processo, olhar a nota técnica, talvez não ache referência, mas a gente captura isso e vai ser tratado, vai ser assimilado. A forma de relacionamento da agência, da ANEEL com as distribuidoras e com os consumidores. O prazo para recebimento de contribuições vai até o dia 12 de setembro, pode ser encaminhado pelo correio ou, agora na era mais moderna, por e-mail. Lá no site da ANEEL tem todos os detalhes. E não havendo mais contribuições, nem interesse em fazer uso da palavra,
eu declaro encerrada essa reunião presencial. Muito boa tarde a todos, muito obrigado pela participação.